Você sabe o que é uma doença reumática? Bom, dentre tantas outras, é muito importante saber que existem diversas patologias que acabam afetando aí o sistema musculoesquelético de várias pessoas. Entre essa patologia é muito comum aí encontrar alguma das doenças reumáticas, popularmente chamada de reumatismo. É diferentemente do que a gente imagina, que esse grupo de doenças ele não afeta somente os pacientes da terceira idade, mas também os adultos, jovens e até mesmo criança. É importante a verificação com o seu médico. É importante a avaliação médica para um tratamento já inicial. Popularmente conhecida como reumatismo, as doenças reumáticas são prevalentes e representam um conjunto de diferentes doenças que acabam afetando o nosso aparelho locomotor, ou seja, os nossos ossos, articulações, cartilagem, músculos, tendões e ligamentos. Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Eu sou a Renata. E aí, você está bem? Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje vamos falar sobre a doença reumática. Então, não se esquece de já deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se você não é inscrito e aproveita para compartilhar esse vídeo e o canal também nas suas redes sociais. Bom, além disso, algumas doenças reumáticas aí pode comprometer outras partes de funções do nosso corpo humano, como nossos rins, coração, pulmões, olhos, intestino e até mesmo nossa pele. Existe mais de uma centena de doenças reumáticas. As mais comuns são a osteoartrite, também conhecida como artrose, tem a fibromialgia, a osteoporose, gota, tendinite, bursite, febre reumática, artrite reumatoide, entre outras patologias que acabam afetando a nossa coluna vertebral. Mas quem pode ter aí a doença reumática? Como se imagina, as doenças reumáticas elas não ocorrem só nas pessoas idosas, não. Qualquer pessoa de qualquer idade, seja jovem, adulto, criança, pode ser afetada de algum tipo de doenças reumáticas. Elas não dependem de cor, sexo, idade e pode ser causada ou agravada por os fatores genéticos, traumatismo, obesidade, o sedentarismo, estresse, ansiedade, depressão e alterações climáticas. Esse grupo de doenças não é transmissível, não é contagioso, normalmente acompanhado de dor. Assim como outras enfermidades, as doenças reumáticas elas são crônicas e têm tratamento. Se a doença for descoberta no início e tratada de uma maneira adequada e correta, a pessoa que tem essa doença reumática pode levar uma vida normal e sem dores, minimizando o risco de incapacidade física. O diagnóstico precoce e o tratamento correto pode evitar o sofrimento e também a incapacidade física. Vamos falar então sobre as principais doenças reumáticas, as mais conhecidas, a artrite reumatoide. Ela é inflamatória, autoimune e se caracteriza pela inflamação das articulações e que pode conduzir à destruição do nosso tecido articular e periarticular. Frequentemente a gente vai sentir dor, dificuldade em andar, as articulações vão ficar inchadas, mas os sintomas podem ser variados, depende de cada pessoa. A ocorrência global da artrite é a segunda, é de 2 a 4 vezes maior em mulheres do que nos homens. O pico de incidência nas mulheres é após a menopausa, mas as pessoas de todas as idades podem desenvolver a doença, incluindo também os adolescentes. A inflamação articular é desencadeada pela presença de moléculas chamadas de citocinas, que acaba interagindo aí com outros glóbulos brancos, causando aí uma reação inflamatória local e sistêmica. Esse processo traduz-se de edema, dor e, por vezes, rumor e aumento de temperatura nas articulações afetadas, gerando assim a incapacidade da gente movimentá-las corretamente. A fibromialgia. Ela é uma doença, gente, que se caracteriza aí por dor musculoesquelética generalizada, difusa, muitas vezes migratória, e por aumento da sensibilidade a uma variedade de estímulos que pode causar a dor e o desconforto intenso, como esforço, estresse ou ruídos. Afeta cerca de 2 a 4% dos adultos, sendo mais frequente, óbvio, em nós mulheres. Acompanha-se frequentemente de fadiga, alteração do sono, problemas de memória e até de concentração. Não se sabe a origem e a causa da fibromialgia, não são muito claras. A gente pensa-se que existe aí um aumento de sensibilidade à dor devido a alterações aí de neurotransmissores e de processamento da nossa dor. O lúpus eritematoso sistêmico. Ele é a doença crônica imunomediada que caracteriza aí pela produção dos anticorpos contra componentes do nosso próprio organismo que pode causar lesões em diversos órgãos.
Ele afeta tipicamente nós, mulheres, também em idade reprodutiva. É mais frequente em pessoas asiáticas também e também em pessoas africanas, mas afeta qualquer um, tá, gente? E pode apresentar características clínicas distintas nessas populações também. É uma doença de causa desconhecida, mas vários estudos já estão sendo realizados e sugere que a sua etiologia ela é multifatorial, ou seja, em que os fatores genéticos, hormonais, imunológicos e os ambientais estão envolvidos. A exposição solar parece ter um papel crucial nessa doença e também no desencadear das agudizações. A gota. A gota é uma doença reumática inflamatória resultante da deposição de cristais aí, de sódio, que é uma forma de acumulação de ácido úrico nas nossas articulações. É mais prevalente em homens, sendo muito raro em mulheres antes da menopausa. Os fatores de riscos da gota: genéticos, dietético, que é a ingestão de álcool ou alimentos ricos em purinas, como mariscos, carnes e vísceras. Também as comorbidades, incluindo síndrome metabólica, obesidade, hipertensão arterial, diabetes, psoríase também. Utilização de alguns fármacos, como diuréticos, que interferem com a excreção renal do ácido úrico. Os períodos de crise vai caracterizar por sinais inflamatórios, exuberantes, dor, aumento da temperatura local, rubor e inchaço. Habitualmente, os membros inferiores, particularmente no primeiro dedão do pé, tornozelos e joelhos. Osteoporose. Ela é uma doença generalizada do esqueleto que caracteriza aí por uma diminuição da densidade mineral óssea. Ela é uma alteração da qualidade do nosso tecido ósseo, conduzida aí com o um aumento da fragilidade óssea e, consequentemente, a um risco elevado da fratura. No entanto, existem outros fatores de risco para a osteoporose, que é o cigarro, o consumo excessivo de álcool, o baixo índice de massa corporal, tratamento com corticoides e doenças inflamatórias crônicas como artrite reumatoide. Também temos a espondilite anquilosante. Elas são um grupo de doenças inflamatórias crônicas que têm em comum um conjunto de características clínicas e genéticas. As causas dela é desconhecida. Trata-se de uma doença que resulta aí de uma desregulação do nosso sistema imunológico do organismo, sendo que os fatores genéticos têm um papel importante e predominante. Muito embora tenha múltiplos fatores aí que possam contribuir para desencadear essa doença. O sintoma principal da espondilartrite axial é a dor na coluna lombar. Essa dor surge tipicamente durante o repouso, condicionando aí o despertar na segunda metade da noite. Quando a gente acorda, a gente sente a rigidez, prisão nos movimentos, com duração geralmente superior a 30 minutos, referindo a dificuldade, por exemplo, em dobrar-se para calçar até um sapato. Com a evolução da doença, a pessoa pode ter dificuldade de inclinar o tronco e virar o pescoço para até para trás, por exemplo. Em relação ao diagnóstico e o tratamento das doenças reumáticas, ao perceber essas dores nas articulações, principalmente por mais de 6 semanas, acompanhada de vermelhidão, inchaço, calor ou dificuldade para movimentar as articulações, você deve procurar atendimento médico o mais rápido possível para ter aí o que pode ter causado essa doença reumática. O cuidado e o manejo da doença reumática inclui aí um tratamento diverso, com utilizações em práticas interativas, complementares como exercícios, terapias físicas, entre outros. Assim como o tratamento farmacológico, como o uso de medicamentos como anti-inflamatório, analgésicos, corticosteroides e antirreumáticos também. A atividade física é muito importante em se tratando das doenças reumáticas, lembrando, sempre acompanhado de um especialista e sobre a orientação do seu médico. Lembrando que cada pessoa, cada organismo reage de um jeito. Algumas não têm possibilidade de fazer exercícios até a doença estar um pouco mais estabilizada. Uma dica bacana para quem quer procurar fazer uns exercícios em relação às doenças reumáticas é o Pilates. Ele ajuda e muito aí no tratamento e no combate aí às dores mais intensas das doenças reumáticas. Bom, se você chegou até o final, muito obrigado. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Comente aqui embaixo o que você achou, né? Qual a sua doença reumática? Comente também. Não se esqueça, se você está vendo esse vídeo, você não é inscrito, se inscreva aqui no canal e ative o sininho para você receber todos os vídeos, tá bom? Ah, não se esqueça de deixar o seu like e de compartilhar nas suas redes sociais. Um beijo no coração e a gente se vê no próximo. Artrite reumatoide, muita lenda juntas. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.